Olá pessoal, está começando agora a nossa aula número 2 sobre análise combinatória. Lembrando que na aula número 1 nós estudamos o princípio fundamental de contagem e também aprendemos a mexer em algumas operações com fatorial. Na aula de hoje iremos falar sobre arranjo simples. Temos aqui já à minha esquerda o primeiro exemplo de arranjo simples e depois combinação simples. Iremos descobrir o que fazer para perceber quando usar arranjo, quando usar combinação. E de quebra ainda, vamos também mexer com permutação simples e permutação com repetição. Lembrando que as questões que você poderá resolver usando o arranjo simples, você também poderá usar o princípio fundamental de contagem. Olha só. Temos aqui os dígitos 1, 2, 3, 4 e 5. Vamos imaginar que eu te pergunte o seguinte: quantos números com três algarismos diferentes eu poderia formar? Se eu quiser usar o princípio fundamental de contagem, seria do seguinte modo: eu quero formar então números com três algarismos distintos usando os dígitos 1, 2, 3, 4 e 5. Então, para ocupar essa primeira posição, eu teria cinco possibilidades: ou dígito 1, ou 2, ou 3, ou 4, ou 5. Supondo que nesse meu exemplo hipotético eu tenha pego aqui, por exemplo, o dígito número 3. Então, se o 3 aparecer aqui, ele não poderá aparecer aqui de novo, já que eu coloquei a condição de ser números com algarismos diferentes. Então, em vez de 5 possibilidades, para ocupar esta posição, o 3 aparecendo aqui, eu vou ter apenas 4 possibilidades. Supondo agora que eu tenha colocado o 1 ocupando essa posição. Então, para ocupar essa terceira posição, eu não tenho mais cinco possibilidades, e sim apenas três possibilidades. Usando então o princípio fundamental de contagem, quando eu fizer a multiplicação, 5 vezes 4, 5 vezes 4 vezes 3, isso aqui resultaria em 60. Então, quer dizer o quê? Com os algarismos 1, 2, 3, 4 e 5, eu posso fazer 60 números com três algarismos diferentes. Porém, se você quiser formalizar este assunto, você irá usar arranjo. Você irá usar arranjo toda vez em que, quando você altera a ordem dos elementos, você também alterou a natureza do que você tinha inicialmente. Entenda só. Aqui eu estou formando vários números com três algarismos usando os dígitos 1, 2, 3, 4 e 5. Coloquei aqui apenas alguns deles. Eu tenho aqui o 321, aqui eu tenho o 123. Observe que eu estou usando os mesmos elementos, mas quando eu alterei aqui a ordem, eu formei o número 321, que não é igual ao número 123. Então, quando você altera essa ordem, foi importante, alterou a natureza da coisa, então você vai usar arranjo. Muito bem, temos aqui então a fórmula do arranjo. Este N aqui representa o número total de elementos. E este P aqui representará o número de elementos por agrupamento. Por exemplo, aqui eu tenho arranjo de quantos elementos? 1, 2, 3, 4, 5 elementos. Para formar grupos com três elementos, porque eu queria números com três algarismos, então quer dizer que o meu N seria igual a 5 e o meu P seria igual a 3. Então ficaria assim, na formulazinha, olha só. N igual a 5, então aqui vai aparecer 5 e aqui 5. E o meu P igual a 3, então aqui vai aparecer 3. Então ficaria assim: fatorial de 5 sobre o fatorial de 5 menos 3, que é igual ao fatorial de 2. Na aula 1, nós já aprendemos a fazer essas operações básicas com fatorial. Então ficaria assim: olha só. 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 fatorial. Quando eu igualei com o de baixo, eu já paro. Repete aqui o fatorial de 2. Vamos aqui fazer um tublef e tublim. O que sobrou foi 5 vezes 4 vezes 3, que é exatamente o que eu tinha aqui. E essa multiplicação vai ter que dar 60 e deu a mesma resposta. Então vamos recapitular. Quando é que o tio Cancão usa arranjo? Quando você altera a ordem dos elementos, alterou a natureza original do que você tinha. O N vai ser o número total de elementos e o P é o número de elementos por agrupamento. Bom, mas existe um caso especial de arranjo, que são as permutações, que poderá ser permutação simples ou permutação com repetição. Para você compreender o que seria essas permutações, eu vou usar com você aqui
um exemplo que não é muito comum aparecer em concursos, em vestibulares ou no Enem, mas é sempre um assunto muito bom, um exemplo muito fácil que ajuda a compreensão. Seriam os anagramas. E o que seriam anagramas, tio Cancão? Anagramas são palavras que são formadas a partir de uma original, de uma palavra original, que você poderá formar essas palavras que tenham sentido ou não, que sejam pronunciáveis ou não. Colocando um pouco de romantismo nessa aula, vou botar para você aqui a palavra amor. E o primeiro anagrama da palavra amor já é a própria palavra. Olha na tela, bora ver aqui alguns exemplos de anagramas da palavra amor. Bem, então nós colocando aqui alguns exemplos, vejam aí, eu não coloquei todos. Se você não tiver o que fazer, você faz depois em casa. Se você não esquecer nenhum, vai chegar à contagem de 24 anagramas. É o total de anagramas da palavra amor. Olha só aqui então. Como é que seria isso? Usando o princípio fundamental de contagem. A palavrinha amor tem quatro letras. Para ocupar esta posição, eu teria quatro opções: ou a letra A, ou a letra M, ou a letra O, ou a letra R. Supondo que eu coloque aqui na primeira letra a letra R. Então, para ocupar essa posição, eu não tenho mais essa opção. Vou ter apenas três opções. Então, observe só, supondo que aqui agora eu bote a letra A. A letra A que apareceu aqui não poderá aparecer aqui. Então, para ocupar esta posição, eu terei apenas duas opções: ou a letra M ou a letra O. Supondo que botei aqui a letra O. Então, para ocupar a última posição, eu não tenho mais nem o A, nem o O, nem o R. Então, para cá, vou ter apenas uma opção, que seria então a nossa letra M. Usando o princípio fundamental de contagem, pode chamar de PFC se você quiser, eu vou multiplicar, então 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que daria os 24 anagramas que eu te falei agora há pouco. Porém, não sei se estão percebendo, por definição de fatorial, 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1 seria o nosso fatorial de 4 ou 4 fatorial. Então, vou te apresentar agora uma maneira formal de resolver as questões com anagrama. Você iria usar então esta formulazinha aqui, ó, permutação de n elementos, que seria igual ao fatorial de n. Então, se eu pegar a palavrinha amor, eu vou observar que a palavra amor tem quatro letras, então seria permutação de 4 igual ao fatorial de 4, que é o que eu já tinha bem aqui. Então, quer dizer mesmo que permutação é um caso particular de arranjo simples. Nesse caso, o número de elementos vai ser igual ao número de elementos por agrupamento. O total de elementos vai ser igual ao número de elementos por agrupamento. Então, recapitulando aí, anagrama são palavras que são pronunciáveis ou não, que têm sentido ou não, que são formadas a partir de uma palavra original. No caso, a palavra amor, eu posso formar 24 dessas palavras. Muito bem. E a permutação com repetição, o que seria isso? É porque tem algumas palavras em que vamos ter letras que aparecerão mais do que uma vez. Daí eu falar permutação com repetição. Um exemplo para isso poderia ser a palavra banana. Então ficaria assim: palavrinha banana. Vamos usar a permutação com repetição. Vou botar um pouco mais para cá para poder enquadrar melhor. A palavrinha banana, eu vou usar a permutação com repetição. Porque está fácil você perceber que tem letras que estão aparecendo mais do que uma vez. Bom, então olha só. Permutação com repetição. Bora entender aqui essa simbologia, porque às vezes a matemática nos causa medo pela simbologia em que ela nos apresenta. Este N aqui vai ser o número total de elementos. Então a palavrinha banana tem seis letras, então vai ser permutação de seis elementos. A letra A está aparecendo quantas vezes? Três vezes. Então, este alfa que aqui aparece, ele poderá indicar o número de vezes que a letrinha A apareceu. Então, apareceu três vezes. Mais alguma letra apareceu mais do que uma vez? Sim, a letra N apareceu duas vezes. Então, o meu beta poderá indicar o número de vezes que a letrinha N apareceu. Se não tem mais nenhuma letra que está se repetindo, então você para por aqui. Se houvesse alguma outra letra que também aparecesse mais do que uma vez, poderia ser o teta, e assim você iria continuando. Então ficou fácil você fazer com a relação direta,
o meu N vai ser 6, o meu alfa vai ser 3 e o meu beta vai ser 2. Então, ficaria assim, fatorial de 6 sobre o fatorial de alfa, a gente combinou que o meu alfa era 3, fatorial de beta, nós combinamos que o meu beta era 2. Então, continuando com a minha questão, vou pegar o 6, vou descer até o 3. Quem está com dificuldade em fazer estas simplificações com fatorial, dá só uma espiadinha na nossa aula 1. Aliás, você já aproveita e vai se inscrever no nosso canal no YouTube, porque lá vamos ter curso de trigonometria, curso de geometria plana, de geometria espacial, de matemática básica. Então vai lá no YouTube, se inscreve no nosso canal e também na minha fanpage no Facebook, Professor Marcos Medeiros Cancão. Voltando à nossa questão. Vou pegar o meu 6, vou fazer a fatoração parcial dele. 6 vezes 5 vezes 4 vezes o fatorial de 3. Eu já parei por aqui, porque eu já igualei com o fatorial de 3. O fatorial de 2, por definição, é 2, porque seria 2 vezes 1 que dá igual a 2. Vamos poder agora fazer aqui um plof ticotrof? Plof ticotrof. E aqui, ó, tchublef, tchublin. 6 por 2 deu 3, 2 por 2 deu 1. Fazendo então a minha multiplicação, vai aparecer o seguinte: 3q multiplicou 5 dá 15, 15 vezes 4 deu igual a 60. Bom, então nós já aprendemos quando usar arranjo e como usar arranjo. Também nós já aprendemos a fazer questões com permutação simples e, por último, agora permutação com repetição. Vamos agora aumentar o nosso grau de aprendizagem. Vamos conhecer quando usar combinação e depois perceber exatamente a diferença de quando usar arranjo de quando usar combinação. Bora imaginar que eu tenho aqui 5 pontos marcados numa circunferência e eu queira formar triângulos com vértices nesses 5 pontos ou em 3 desses 5 pontos. Por exemplo, eu poderia ter o triângulo nos vértices em quais pontos? Nos pontos A, B e E. Então fique atento agora. Que triângulo seria esse? Bom, alguém poderá dizer para mim que esse triângulo é o triângulo ABE. Ou ainda, alguém poderá dizer para mim que é o triângulo BEA. Veja que eu estou me referindo ao mesmo triângulo, triângulo BEA. Ou ainda, alguém poderá falar assim, triângulo EAB. Triângulo EAB. Veja que aqui eu estou colocando ordem diferente para os vértices, mas eu estou sempre me referindo ao mesmo triângulo. Então, bora imaginar o seguinte, que eu queira, com esses 5 pontos, descobrir qual é o número total de triângulos que eu posso formar com vértices em 3 desses pontos. Aí, neste caso, você percebeu que a ordem não tem importância. Você usa arranjo quando a ordem é importante. Quando a ordem não tem importância, você vai usar a combinação. Você percebeu que não tem importância aqui a ordem? Triângulo ABE, triângulo BEA, eu mudei aqui a ordem dos vértices, mas continuou sendo o mesmo triângulo. Então não tem importância a ordem, vai usar a combinação. Aí o N e o P que você aprendeu agora há pouco lá em arranjo, vai ter a mesma função em combinação. Este N aqui vai indicar o número total de elementos, aqui no meu exemplo 5, e o P vai ser o quê? O número de elementos por agrupamento. Como porque para formar um triângulo eu tenho que ter 3 vértices, então meu P vai ser igual a 3. Então, ficaria assim, combinação de 5 elementos, N vai ser igual a 5, para formar grupos de 3 em 3. Então, aqui vai aparecer 5, aqui vai aparecer 3, aqui vai aparecer 5 e aqui irá aparecer 3. Então, ficaria assim, fatorial de 5, aqui embaixo, fatorial de 3 e ainda 5 menos 3 fatorial. Observe que ficará de que modo agora? Fatorial de 5, embaixo está aparecendo o fatorial de 3, o resultado dessa subtração deu fatorial de 2. Eu vou pegar o 5 e vou fatorar parcialmente até encontrar o 3, para que eu possa simplificar. Então ficaria de que modo agora? 5 vezes 4 vezes 3 fatorial, não mexe com o fatorial de 3, ele já está prontinho para ser simplificado. Lembrando que o fatorial de 2 é 2 vezes 1, que dá igual a 2. Simplificou aqui, ó, tchublef e tchublin. 5 vezes 4 é 20, 20 por 2 dá 10. Então, com os 5 pontos dessa circunferência, eu poderia formar 10 triângulos com vértices nesses pontos. Muito bem, então aqui foi a combinação.
Para você agora treinar com exemplos um pouco mais abrangentes, quando usar arranjo, quando usar combinação, olha na tela a questão número 1. A questão número 1 fala o seguinte: eu tenho uma comissão de 3 membros e eu deverei escolher entre 7 pessoas, de modo que essas pessoas que estarão nessa formação terão funções idênticas. Então eu tenho 7 pessoas para eu formar comissões com 3 membros. Bom, já que elas têm funções idênticas, nesse momento a questão me falou o quê? Que não tem importância se vai ser Maria, José, João, se vai ser João, José, Maria. Então, se não tem importância, vai ser combinação de 7 elementos para formar grupos com 3 elementos. Então, seria o quê, pessoal? Combinação de 7 em grupo de 3. Então, usando a combinação, aqui irá aparecer 7, aqui irá aparecer 3, aqui irá aparecer 7 e aqui irá aparecer 3. Então, venha comigo. Fatorial de 7, fatorial de 3, fatorial de 7 menos 3 é assim, ok? Bom, então ficou o quê agora? Olha só. Vou pegar o 7 e vou descer até o 4. Bora entender por quê. Eu vou aqui fazer passo a passo para você não ter dúvida. Lembrando que o fatorial de 3 é 6 e o 7 menos 3 é 4. Porque o caminho para eu chegar a 4, ao fatorial de 4, é mais curto do que chegar ao fatorial de 3. Então, por essa opção, eu vou escolher fazer aqui a fatoração parcial do 7 até o 4. Seria assim, ó, 7 vezes 5 vezes 4 fatorial. Esse 6 aqui eu estou apenas repetindo, e o fatorial de 4 vou repetir também. Lembrando que esse 6 veio de onde? Do fatorial de 3, que é 3 vezes 2 vezes 1. Então, já posso fazer aqui a simplificação. Tioblef, tioblin, plof, ticotrof. Então, essa multiplicação resultou em 35. Então, com 7 pessoas, eu posso formar comissões com 3 das pessoas, de modo que elas tenham a mesma função, tenham funções idênticas, então eu poderia formar 10, perdão, 35 comissões dessas. Indo para o exemplo 2, vamos lá, olho na tela. Em um torneio mundial de natação, participaram 5 atletas europeus, dois americanos e um brasileiro. De quantos modos distintos poderão ser distribuídas as medalhas de ouro, prata e bronze? Olha, meus queridos, neste caso está bem claro que se você quiser formar um pódio com 3 pessoas, no caso, se você alterar esta ordem, você vai ter outro pódio. Vamos aqui pensar no europeu. Le Monsieur Français, Jean. Pensar aqui no americano. Pensar aqui no Bill. Pensar aqui no brasileiro. Pensar aqui então no José. Então, num pódio em que o primeiro é o Jean, segundo é o Bill, terceiro é o José, se eu inverter essa ordem, botar aqui, por exemplo, primeiro vai ser o José, segundo vai ser o Bill e terceiro vai ser o Jean, eu alterei a ordem. E alterou tudo, porque há uma diferença imensa em você ganhar uma medalha de bronze e uma medalha de ouro. É o que no caso aqui, ó, o Jean, na minha primeira combinação, no meu primeiro arranjo aqui feito, eu tinha o Jean como medalha de ouro e o José com bronze. Quando eu alterei aqui, botei o José para ser o primeiro colocado, ele passou a ganhar o ouro e o Jean passaria a ganhar o bronze. Então, quando você altera a ordem, alterou a natureza original da coisa. Então, nesse caso, vai ser arranjo. Eu tenho 5 europeus, eu tenho 2 americanos e 1 brasileiro. Total de elementos, 8. E no pódio eu tenho quantos atletas? 3. Então vai ser arranjo, porque a ordem foi importante, arranjo de 8 elementos para formar grupos de 3. Ouro, prata e bronze. Então eu estou no arranjo, aqui irá aparecer 8, aqui irá aparecer 8 e aqui irá aparecer 3. Ficaria assim então, 8 fatorial sobre fatorial de 8 menos 3. Pegando o 8 e descendo até o 5, porque eu já observei que esta subtração vai dar igual a 5, então ficaria assim: 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 fatorial sobre o 5 fatorial. Então, fazendo aqui a simplificação, o que vai sobrar para mim é 8 vezes 7 vezes 6, rapidinho aqui comigo, 42 vezes 8 vai dar igual a 16 aqui.
336. Olha só, pessoal, com apenas 8 atletas, eu poderia formar 336 pódios diferentes. Muita coisa, não é? Muito bem, pessoal, estamos chegando ao final da nossa aula 2. Na aula 3, vamos resolver questões de concursos sobre análise combinatória. Te espero lá e até a próxima. Tchau, pessoal.